Fala galera, mais um vídeo do canal do Renka Gamer. Eu estou de volta com mais um episódio de Far Cry New Dawn. Hoje vamos para o novo Eden. Para quem conheceu Far Cry 5, o Eden tem a ver com a seita religiosa. Enfim, não vou ficar entrando em detalhes do jogo do Far Cry 5, mas quem quiser, eu fiz a gameplay, só acompanha a história. Vamos lá no novo Eden, que provavelmente, não queria dar spoiler, mas provavelmente Joseph Seed vai estar lá. Tomara que esteja. Eu não sei como que eu vou pelo mar. Será que por aqui dá pra ir? Dá. Ok. Tá aqui comigo? Meu Deus. Tá pra ir por aqui. Pode colocar no carro, mas sem de beleza? A gente só tinha uma fita no carro. Era uma de disco que o Charlie fez e eu não aguento mais. Sério, dá vontade de Meu me Deus, cortar. olha quantos. Me tornei um cortador. Tentar ir por aqui. Nossa, barca, esse avião é rápido pra caramba. Eu acho que chegamos. Achei que era um bicho. Era um troncão. Você já inventou uma mentira, depois não se lembrou do motivo por que inventou essa mentira? Eu costumava Vamos dizer. ao novo Éden. Ué? Acho que eu fui rejeitado. Papai tá aqui e ele trouxe foguetes pra todos. Alguém me explica o que acabou de acontecer? Ué? Tá ouvindo a minha voz? Vá para onde tudo terminou. E onde tudo começou. Ah, entendi. Calma aí, a outra missão? Ou ainda é a mesma missão? Tá. Você poderia ser um pouquinho mais prático, né? Longe pra caramba. Bem, de barco dá pra ir. Então vamos de barco pra se aventurar um pouco, né? Só vou ter que ficar ligado aqui no. Tá, vou pegar reto, virar à esquerda e seguir. Tá. Acho que eu peguei a virada errada. Eu peguei errado, peguei errado. Volta pra cá. Manobra, isso. Tá, na próxima esquerda, agora vai. Aqui pertinho tem. Não, tá, não. Pô, bem melhor pra enxergar, hein? Agora eu vou. Nossa, parece que a ilha tá muito perto. Ela tá muito perto, calma aí. Tá, vou desviar pela esquerda.
Tenho saudade do ronco de um motor a gasolina. Esses carros de etanol têm um som esquisito. Eu tenho quase certeza que ele é essa aqui. Tá. Então vou tentar pegar, parar aqui. Que é isto? Eu quase capotei um barco. Meu nome. Cara, me dá um toque na próxima vez que precisar de alguém pra explodir coisas com você. Alguns me conhecem como o pai. Ok. Essa brisa foi meio errada. Anos atrás, eu ouvi a voz de Deus. Ele me contou sobre um caminho difícil pela frente. Passou na minha frente e morre, filho. Tá. Cadê o objetivo? O que é aqui? Nossa, isso aqui é muito Hellblade. Muito, muito, muito. Apenas quem entendeu os sinais foi poupado. Eu vou ter que subir em alguma coisa. O Éden se ergueu das cinzas. Para seguir o caminho, queime o que for desnecessário. Pô, não tô entendendo nada, na moral. Caralho. Queime o que for desnecessário. Calma aí, tem uma molotov aqui na minha mão. Nosso símbolo, como o mundo foi limpo. Tem que queimar aquilo lá, né? Sabia. Investigue as vigas. Agora sim, ó. Chama do Éden. Quem é o pecado que pode criar raízes? Olhe para a cruz para achar suas respostas. Que cruz, meu filho? Ele é doidão, mano. Tá dizendo pra ir pra outro objetivo e o cara ainda tá falando de cruz. Ok, lá vou eu de novo. Tu não estava pronto para o colapso. E as pessoas lutaram contra nós. Dessa vez tem que dar tiro? Eles tentaram dividir nossa família. Fizeram um pedacinho de tudo. Existimos.
Beleza. Apenas nós somos fortes o suficiente para viver no mundo que Deus nos deu. Tá ok. Eu o segui até o fim. Nossa. Tá ficando interessante. Na verdade? E você entrará no nosso novo Éden. Os ventos da mudança chegaram. Nossa única opção. Ai, do lado de dentro da casa. Ver como o passado e o presente se alinham com o círculo do tempo. Tá errado, calma aí. Engraçado. A civilização se remexeu no caos. Até que Eu sabia. Tinha que ter alguma coisa, tava muito estranho aquilo ali. O jogo me teve que me dar a dica, mano. Eu sou muito bosta. Tem que puxar de novo. Eu sou um animal mesmo. Agora vai, agora vai. Ver como o passado e o presente se alinham com o círculo do tempo. Mas tem que ficar exatamente? Tá certo, de graça. Ah, tá. Agora vai. Cada peça precisa estar. Tá agachado, tá muito alto. Os modos antigos nos levaram à ruína. O único caminho à frente é viver sem pecado. Você. Enquanto isso, o Herc desapareceu, né? Ele ia se amarrar até aqui. Mas ainda há pecado. O pecado está em nosso sangue, na nossa carne. Siga o caminho. Na nossa alma. Deus me falou do colapso. E reuni minha família para me preparar para ele.
Será que é o que eu estou pensando? Onde morremos? Pensei que tinha cumprido minha obrigação com Deus. Mas ele tinha mais uma coisa para me dizer. Você é um vacilão, disse ele. Achei que eu tava agachado, não sei porquê. Esse container era tão grande assim. Ele falava de Deus. Que você faria isso valer a pena. Eu faria? Olha que tem anotações, quem quiser ler. Eu acredito que sejam anotações importantíssimas, aqueles contando os dias, olha. Opa. Quem quiser ler. Precisa de alguma coisa aqui pra... anotação. Não, essa aqui. Aqui, ó, quem quiser ler também. Tem outra aqui, ó. Quem quiser ler, acredito que sejam coisas importantes pra quem é fã da saga, tá? Depois na edição eu leio tudo. Aqui tem mais um. Acordamos. Ok. A profecia concluída. Só isso. Não, mas eu ainda quero ir pro Novo Éden. Vou fazer uma viagem rápida e vou pra lá. Não tem outro meio mais rápido de ir, né? Trago o Éden pro nosso lado. Eu vi os escolhidos. Ok, vamos reabastecer aqui a munição rapidão. Aqui. Essa munição. Só a munição de fuzil que eu gastei, ok. Deu ter dado tiro naquele bichinho. Aqui um barcone. Bom, a porta abre para os dois lados. Vamos para o Novo Éden. Que bicho é esse? É um carinha no jet ski. Oi? Ah, dane-se. Ele não vai me alcançar mesmo? Vamos dar uma olhada aqui no mapa. Tá, só seguindo essa reta aqui que eu tô. Se eu descer para dar tiro nele, eu vou ficar indignado. Cadê sem mãe?
Desgraçado. Agora será que eu posso entrar? Obrigado. Siga o juiz. Vocês têm crocodilos aqui? Não. Ok, parece que muitas pessoas estão preocupadas com a nossa vinda aqui. O livro. Estão levando o livro pro Ethan. Ethan? Who is Ethan? Que bicho é esse? Ovelhinhas! Você não é o que eu esperava. Talvez o mesmo possa ser dito sobre mim. Se veio até aqui procurando o velho, bom. Você tá com o livro? Você sabe o que é isso? A palavra de Joseph. Os ensinamentos dele, suas orientações, a sabedoria e a loucura. Procurei esse livro por toda a parte. Joseph disse que quem o encontrasse seria ordenado por Deus como verdadeiro líder do Éden. E quem achou foi eu. Você devolveu ele a nós. Deveria ter sido eu. Foi a mim que eles recorreram quando ele desapareceu no norte. Fui eu quem manteve essa família unida. Eles me escolheram para ser o líder. Eu protegi eles dos gafanhotos e das serpentes. Eu mantive todos nós vivos e seguros dentro das muralhas. Não o velho! Eu! Ih, caraca, culpa é minha agora. Meu pai queria construir um paraíso, mas na hora da dificuldade, ele fugiu. Você veio aqui para buscar a ajuda dele. Mas Joseph está morto. Ninguém quer admitir isso, mas é a verdade. Nossa família ainda acredita nele e nunca vão deixar de acreditar. Até todos entenderem que ele não era um messias. Era só um homem. Ajude a mostrar a eles. Prove que ele está morto. E eu ajudo sua gente. Mas o novo Éden não vai permitir que você siga ao norte antes de provar seu valor, acendendo a chama do Éden. As pessoas conhecem essa marca. Te levarão à chama. Eita. Tá, vou eu atrás de fogo. Aconteça o que acontecer, lembre-se que nossa dádiva é preciosa. Por isso que eu gosto de andar com o cachorro, que ele mostra onde está tudo. E era ali mesmo.
essa marca em você. O Ethan marcou você como aquele que deseja reavivar a chama do novo Éden. Os bandidos que tomaram as nossas terras a extinguiram. Ela se encontra na base das ruínas da estátua de Joseph, derrubada por um pecador há muitos anos. Há um grupo de escolhidos lá. Eles ajudarão você. Eu já fiz isso. Essa missão da chama, eu fiz assim, offline que eu falo, não gravando, porque eu tava liberando os tesouros, e um deles era fazer esse negócio da chama, e eu tinha que jogar os 6 cadáveres dentro da chama. Será que era só isso? Então, tipo, a missão já foi concluída, porque eu já fiz o bagulho, ou vou ter que fazer de novo? Vamos ver. Encontre os escolhidos. Um pouco longe, né? Cara, eu vou me teletransportar pra cá, que aqui eu consigo pegar helicóptero. Eu tenho ele ponto ali. Ok, ele ponta ali em cima. Vamos lá. Rapidinho de helicóptero. Então, galera, se vocês estão gostando da série, não esqueça de se inscrever no canal, que é muito importante, tá? Deixar o like no vídeo, essas coisas assim, sempre. Mas é muito importante. Bom. A mensagem de Ethan disse que você viria. Muitos tentaram acender a chama do Éden e todos falharam. Há muitos salteadores cercando a chama e eles matam sem piedade. Nossa melhor opção contra seu contingente e poder de fogo é acabar com eles com astúcia e furtividade. Será que vai ser o mesmo lugar que eu fiz a parada? Adequada para nossa tarefa sagrada. Por favor, considere usá-la. Eu quero usar a minha. Os escolhidos vão ajudar você. Agora me siga. Eu posso usar a minha flecha, né? Sim. Esse é o tipo. Viu? Eu posso usar a minha flecha. Tarefa sagrada. Vi muitos bons escolhidos morrerem tentando reacender a chama. É, mas eu levei o livro de volta, nenhum outro escolhido levou. Eu vou na frente porque vocês são muito lentos. Pelo amor de Deus, né? Ninguém mais forte, não? C4.
Sério? Só isso? O que vocês têm para oferecer? Proteja a área da estátua. Cadê a estátua? Que susto! Meu Deus, eu sou muito caolha. Nossa. Meu Deus, eu sou muito caolha. Sai daqui. Sério? Fui eu que explodi essa estátua. Queria muito poder contar isso pra eles. Nossa, vai ser mais difícil do que eu imaginei. Porque lutar contra os caras de flecha é difícil. Muita nostalgia estar aqui. Não? Que maluco, rapaz. Não sei se você pode morrer, né? Caraca, maluco! Tá sinistro aqui, hein? Oxi, eu vou morrer. Ô, louco! Caraca, bicho! Irmão, nunca foi tão difícil usar flecha. Nós não podemos seguir a partir daqui. Você precisa descer até a caverna e acender a chama. Eles inundaram a câmara e bloquearam os canos. Esses canos contêm a bênção que alimenta a chama sagrada. Drene a água, depois destrua os canos para liberar a bênção. Acenda a bênção para que o fogo justo possa arder novamente. E cuidado para que ela não consuma você. Vá, herege, com nossas bênçãos e esperanças. Ok, com suas bênçãos e esperanças. Bastante coisa pra pegar aqui. Uia. Eu sinto falta do meu dog nessas horas, meu irmão. Vamos lá, né? Lugar agradável, né? Olha. Como isso aqui é um lugar agradável. Tá ok. O que eu tenho que fazer? Drene água. Vai ver uma caverna que eu vou lá.
Ok, eu acho que não dá pra... Tá, o bagulho é por aqui mesmo. Como que eu vou drenar água? Tem um cara de quem drena água? Tem uns canão aqui, né? Obrigado, jogo. Adoro quando você me ajuda. Você não vai ficar aqui até amanhã descobrindo pra onde que tinha aqui. Ok, eu estou conseguindo andar aqui dentro. Destrua os canos de bênção. Aqui tem canos de bênção? Tem cara que tem canos de bênção aqui. Vou preparar minha arminha. Dentro da zona de busca. Benção não faz muito bem, né? Assim. São três canos, tá? Eu achei um. Não faço a menor ideia de onde estão esses canos. Na moral, deve estar tudo aqui dentro. Ali, outro ali. Nossa, eu vou ficar muito brisado, mano. Ah, tem mais coisa pra cá. O último deve estar aqui, então. Sabia. Será que eu fui no mais difícil primeiro? Tomara. Ok, poderia ser mais difícil, mas não foi. Esse aqui dá pra segurar, dá. Acenda a benção. Tá, eu tenho um molotov. Eu tô brilhando. Era isso que era pra fazer? A família precisa saber disso. Vem. Glória, pecador. Ou talvez outra coisa. O pai vai saber como te julgar. De novo? O próprio Ethan não conseguiu fazer isso. Claramente é você que vai fazer a profecia do Joseph se concretizar. Vai falar com o Ethan para receber mais instruções. Mas vai sabendo que nos trouxe a esperança de volta. O novo Éden vai regozijar. Regou o quê? Ih, me respeita, fica me xingando, rapaz. Tá maluco? Regozijar. Aqui é o Pluto. A gente apagou o fogo deles. Agora ele tá aceso de novo. E se isso deixar eles animados e começarem a brigar mais, eu e a Lu vamos ficar irritadas. Os salteadores mostraram que pretendem te destruir. Pessoal, a purificação pode recomeçar. Enfim.
Vou terminar o vídeo por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de curtir, compartilhar e divulgar para seus amigos, que é muito importante. É isso. Um beijo no coração de vocês e até o próximo episódio. Valeu!